mano, tá no sol. Então é 4K. Vai chutar com cano. Não tá bom, mas vou gravar, postar, né? Aí no próximo vídeo eu dou uma regra no ângulo. Não tá aparecendo volante pra vocês, né? Deixa um comentário, pessoal, se ficou bom, se precisa melhorar o ângulo, se o ângulo tá bom. Pra mim, eu acho que tá bom, não tá ruim não. Mas é o foco, né? Tá focando pelo sol. Mas o ângulo assim, sim, tá bom, tá ruim. Quer que vai se voando. Mas aqui também aqui que dá pra ver o parabrisa todo, né? Olha o suporte aí pequeno, também na minha cabeça, quer acostumar. Não vou gravar rapidão, né? Um vídeo longo não. Mas é um vídeo mais pra testagem. Mostrar novidade pra vocês. O começo do vídeo aí vai estar meio embaçado, mas não vai sobrar agora, só peguei o meu pra ver se não tá bom. Vamos ver. Vamos ver rapidão aí. Vou mandar um pouquinho a coisa. Uns 10 minutos. Acho que vale isso. Dá uns 7 pra ir, mano. Pertinho. Vamos se gravando ali pra cima do posto. Tá almoçando. É, aqui é uma aquisição que eu. É uma surpresa que eu dou a vocês. Tem mais surpresa pra vir aí. Mas aí é segredo. Mas o próximo segredo vai demorar bastante tempo. O vídeo será postado não agora, vai ser postado mais tarde. Porque eu estou trabalhando. Isso aí no quartão vai suportar também. Depois eu vou gravar. Não parece, né? Não parece. O quartão tem pouca memória. Então o cartão ali vai.